Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Percorremos o centro de Itapes hoje para saber o que você precisa para ser feliz hoje. César, uma pergunta. O que tu precisa para ser feliz hoje? Um país sem corrupção. Já seria meio caminho andado, né? O que eu preciso para ser feliz? Saúde. Mais nada. Que tivesse uma boa presidência lá e que não fosse tão ladrão a turma lá que tu... Os que estão roubando lá, que é para melhorar o país, né? É o que eu preciso. É para ser feliz hoje. Deus. Saúde. Bastante movimento. Tudo. Dinheiro. Dinheiro! O que eu preciso para ser feliz é de muito pouco. É ter segurança, poder andar e ver os meus jovens crescer. E não ver os velhos atrapalhando a vida da gurizada. Que é o que está acontecendo, que ninguém olha. E na nossa cidade nós não podemos andar, nós não podemos ir à praia, nós não podemos ir lugar algum. Só a segurança e o direito de trabalhar e viabilizar o que os nossos políticos, a iniciativa privada também, viabilize a juventude. Só isso. Bastante saúde, paz para a família, para nós todos, né? Primeiramente, para ser feliz, hoje a gente tem que ter Jesus no coração. Aí depois, harmonia no lar. É o essencial de tudo. E para a senhora? Eu não falta nada. Já sou feliz, só tenho saúde. Ser feliz e nascer de novo. Ah, depende do quê? Ah, serviço, né? Ter mais serviço. Olha, o que eu preciso é ter paz e muito amor ao mundo. Todo mundo está precisando de muito amor. Dinheiro. O que tu precisa para ser feliz hoje? Dinheiro. Dinheiro? Muito obrigado. Tá certo. Valeu, obrigado. O que eu preciso ser feliz hoje? É um serviço.